Tava. Ela sofreu assédio, estavam caçando ela, pobrezinha. Jogaram ela no chão, morderam a pobrezinha. E agora salvei ela, ela vai voar, né, meu anjo? É? Você quer voar agora então? Então vai. Voa, querida, voa. Voa. Vai lá, meu anjo, vai. Vai. Muito bem. Vai, pode voar, querida, pode voar. Vai, pode voar, querida, vai. Vai, vai. Voa então. Vai pra natureza que é tua. Tá, meu anjo, nós chamamos muito, você é muito querida, sabia? Essa é uma moça querida, olha. Deixa alisar, né? Olha que coisa mais linda, sabia? Vai então, vai, vai. Vai, querida, vai. Vai. Que foi, minha querida amada, hein? Você merece ser muito querida. Você merece. É, pode voar. Pode voar então. Vai. Vai, queridinha, vai. Vai então. Vai. Você não quer voar, você quer ficar aqui. O que houve? Você está com medo de voar e voltar para a natureza? Você tá. Ah, querida amada. Pode voar, querido. Pode ir. Pode ir então. Vamos. Vai. Voa. Então voa. Voa. O que houve, minha querida? O que você está com medo de não voar? Tá se sentindo mais segura aqui que na tua comida? É? É? O que houve? O que houve? Te machucaram ali que não quer voltar pra gente? O que houve, minha querida? Me conta. É? Estão querendo te pegar no bando. Só porque tu é pequenininha, né? Tadinha, você é muito querida, muito doce você. É? Judiar da pobrezinha. É? Pobrezinha. Uhum. Então vai, querida, vai. Vai. Então vai. Vai. Então vamos voar. Vai. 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 Voa.